A Igreja Assembleia de Deus do Amazonas parabeniza as crianças do Brasil e participa da campanha Criança Esperança, rogando à sociedade que não afaste a criança de Deus o Criador, nem da sua família que a gerou. Jesus disse: deixai vir a minhas crianças e não as impeçais. E a Bíblia orienta: educa a criança no caminho que deve andar e até o fim da vida não se desviará dele.